tranquilo? Rapaz, esse Mastique não tá meio folgado, não? Tá lá, tirando foto. Tá muito rodeando a loira lá, rapaz. Olha lá, tá tirando foto com ela, tudo, ó. Olha lá. Tá loucaço. Mastique, chega aqui pra nós conversar, rapaz. Pera aí. Pera aí, ô Sandário, telefone tocando aqui, deixa eu atender. Ô, oh, coisa absurda, viu? Alonso! Alô, pela cobra. Aí, galera, é o Balboa! Para com essa palhaçada aí. Para com essa palhaçada, que é isso? Vocês estão vivos a voz aí? Quem é que tá aí com você aí? Tamo aí, tá, ó, sandálias, o Mastique, pé na cova, o Balboa. Então tá bom, é o seguinte. Tem um amigo meu que... O cara tem uma dívida com ele lá e não quer acertar essa dívida, ok? Então, ele pediu pra mim pra dar um jeito de pegar o carro do cara lá. Tipo um Jeep importado, um estratégico, um negócio meio. E tem um certo valor. Então, queria contar com vocês pra poder fazer essa missão aí, ok? O que vocês acham aí? Tá, vamos pegar ele sim. Onde tá? É, ô Bobo. Explica pra nós direitinho aí onde que tá esse carro aí, que jeito que é esse carro. Então, cadê o... É o seguinte, ó. Tem uma destilaria de petróleo ali, no norte da cidade. E esse cara que tá devendo aqui pro parceiro meu aqui, ele é gerente lá. Então a gente tentou ver se tinha alguma coisa, se tivesse uma fazenda, a gente ia lá meter fogo, entendeu? Mas aí o cara, não tem nada, rapaz, ele só vai na bebedeira, mulher e carro. Então, esse carro pra ele é tudo que ele tem na vida, é esse carro. Como ele é um nosso cego e não paga ninguém, então vocês vão recuperar o carro lá, ok? Então, marca bem o nome, hein? Canis, ok? C-A-N-I-S, Canis. É tipo um Jeep, você pode ver que tem umas rodas mais reforçadas, é um carro bem atual e bem novo, ok? Ele gosta desses carros e tal. Mas dessa vez ele vai ficar na mão. E vocês podem chegar lá depois do horário, porque ele trabalha até umas 6, 7 horas. Então, lá pelas 8, só vai ter os vigias lá. Aí vocês dão um jeito de... O carro dele deixa guardado lá. Vocês dão um jeito de recuperar o carro. Se precisar matar os vigias lá, os guardas de segurança, manda ver, ok? O importante é vocês pegar esse carro e trazer aqui pra mim. Tá bom? Tá, você pode, beleza, deixar aqui no cais. Ok, perto do Simeon ali. Deixa perto do Simeon, que o Simeon vai vender pra nós depois. Tá, beleza, bom? Tá entendido? Beleza, entendido. Beleza, seu louco. Falou então. Shake meu, hein? Ô, Balboa. Deixa com a gente que nós já vamos lá. Esperar dar umas 8 horas, a gente já cola lá. E recupera esse Canis aí, ok? Marquei o nome. Canis. Beleza, maluco? Falou então, seu louco. Falou pra vocês, tchau. É isso aí, sandália. Negócio aí. Louco, doidão. Vamos lá, olha lá. Mas olha, vou dar uma pau nesse Mastique aí. Não é possível, rapaz. O Mastique tá lá, rodeando. Oh. Essa loira aí era do outro lá, mas aí não é sua também não agora, viu? Só porque ela tá disponível. Não, eu tava mostrando uma foto quando era criança. Ah, quando era criança? É, tá, sei. Ó, loira, não dá muita tela pra ele não, que... Sabe, ele... Parece que pronto, é machão, vamos. Ele é assim. Aqui, quantas horas, hein? Ele corta o cabelo meio de lado aqui, mas ele é assim mesmo. É, pessoal, quase 4 horas a gente podia preparar pra ir pegar esse trem, esse carro aí, esse Canis. Beleza? Vamos lá fora, pra gente dar uma checada lá como é que é o local, né? Ver se tem isso, vamos lá, então. Onde tá os guardas e tal. Pega uma arma, isso, beleza, pode ser. A gente dá uma geral de longe, qualquer coisa de sniper. Você tá com o seu sniper aí, ô Machinho? Tô. No carro seu aí? Tá no carro. Vamos lá! Vamos lá, seus... Ai, Sandra, melhor dentro do seu carro, que só cabe dois. Vamos lá. Mas alguém vai ter que pegar Mastique, o carro, sim, né? Quem vai dirigir lá? Ah, é, ué. Cadê o Mastique, é louco? Aí, bora. Lá perto da petrolífera lá, né? Lá embaixo, né? É, ué. Ali perto do aeroporto, né? Isso. Essa hora só deve ter os de segurança lá, né? Eu acho o cara que... deve ter zarpado, que ele é gerente, é meio.
Ó, metendo pé. Metendo pé. Só não tem mais ninguém lá, deve estar com acabando já, né? Quase 8 horas já. Ah não, já. Só os caras que ficam vigiando o trem, né? Só os caras que vigiam lá o bagulho. Deve ter segurança lá, deve ter pouca segurança, né? Porque. Empresa de quê? De petrolífera? Petrolífera? É uma destilaria, né? De petróleo. Ah, tem duas partes, a parte de baixo e a parte de cima. Ele. O lugar dele fica lá em cima, aí eu costumo deixar o carro na parte de baixo ali. É, deixar lá no estacionamento. É, o cara. Sei lá, algum lugar lá. Sai da frente, cara, deve ser uma vida louca, né, bicho? Gastinha tudo com mulheres e bebidas e carros. É, fica endividado logo com os caras, né? Aí já arruma a roupa pra cabeça. Rolo, aí né? Arruma a cabeça. Quer usar, mas tem que saber. É. Pode ficar endividado, senão tu fica preso, né? Um morto. Um morto, esquerda, acaba morto. Ah, é, vira a esquerda? Esquerda. Esquerda. Isso. Agora cuidado, é aí a direita. Direita, rapaz. Aí, calma aí. Esse negócio aqui é meio coisado, né? Tá cheio de bicho aí. Nossa. Vai pra cima. Pra cima, vai indo. Vai indo, vai indo, vai indo, vai indo. Aqui, né? Você quer que vai pra cima ou não? É, mais pra cima. Deve ser. Subindo aí. Marida pé agora, tô não. Subindo. É, deixa o carro aqui por aqui. A gente acaba de chegar. Aqui, ó. Que barulho é esse? Tá ouvindo esse barulho aí? Tô ouvindo. Eu tô. Que barulho louco é esse? Uma bota. Tô. Mãe! Cadê? Cadê o carro? Tá vendo ele, não? Tô vendo, não. Tá nesse galpões aí. Aqui, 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 aqui. Aqui, aqui. Aí. Esse aqui é esse? Esse aqui? É, olha, olha a marca Cannes. Dele aí. Aqui tem aqui, ó, Cannes. Ó, Cannes. É esse mesmo, cara, esse mesmo. Deve ser esse aqui mesmo, né? Cadê os caras, hein? Oh, que pneu ser. Louco esse, hein, ó. Pneu grande pra caralho. Não tem ninguém aqui. Ele tá no escritório, será? Não sei, não. Ficar esperando, meio que tem umas balas aqui. O que é isso? De bagulho aqui. Se tiver uns caras escondidos, a gente já vê. Eles não querem pegar a gente tocar, aí, tá louco? Tem um ali. Peguei um, peguei um. Ah lá, tá ali atrás. Mas você não parece ser. Você não parece ser segurança não, maluco. Sei lá, cara. Tem alguém aqui perto, não tô enxergando. Ele gritou aqui, ó, pelo Pikachu, pelo Pikachu. Ah, você lembra? Eu lembro. Eles reconheceram a gente, hein? Caralho, eles que emboscaram a gente, sim. O cara tem aqui, tem cara perto de mim aqui, eu tô aqui na. Caralho, explodiu o bagulho, hein? Caralho, não tem mais ninguém. Tá aí. Eu tô longe aqui de vocês. Tem. Aí ali. Eita aí, rapaz! Morreram, morreram. Não tô vendo mais ninguém. Esquerda ali, esquerda ali, esquerda, perto do carro, deve ter alguma coisa aqui, ó. Já ouvi. Ai, rapaz! Eita aí, rapaz! Chegando aí, rapaz! Rapaz, tô louco esse negócio, tiroteio, hein? Quase. Achei aqui umas armas, quem quiser. Eu tô pegando aqui. Opa! Tem uns tiros aqui, umas pistolas no chão aqui. Ô burro! Tem uma AK aqui, ó. Munição. Tá. Vou pegar aqui essa AK aqui, ó. Tem mais armas aqui, ó. AK aqui. Não é só fraco não, hein? É.
não tava fraco não. Mas dinheiro. Dinheiro e munição. O jeito que ele amanhecer, hein? Pegar o carro e vão achar fora. Vamos vazar. É o carro ali. Quem vai dirigir? Pode ser eu. Pode ser, Mastique. Vai pegar lá então, Mastique? Pega o carro lá, mano. Vamos lá, vou pegar. Bora. Um de pão, hein? Mas tu viu os caras tá emboscar a gente, tu viu? É, rapaz, tô falando, você fica quietinho. Quando você vê. Da do capanga lá do Sonic, lá do cara do Pikachu que a gente matou lá. Esse carro mesmo, é o Canis. Não tem jeito de ser outro, hein? Só marca no GPS aí onde vai levar ele. Eu disse lá no. Onde é o Sim, é lá, né? É lá do. Do lado do Sim lá. Marca aí pra mim. De boa. Bora, tá aí já. Beleza. Pronto. Bora. Tenta. Não arranhar, não estragar porque a gente. Pô, e quem vai levar carro? Meu carro? Eu levo. Pera, deixa que eu levo. Você leva? É. Então tá bom. Levo. Deixa lá na biquíni. É, leva eu, tio. Desceu, Penacol. É. Mas acho que chega mais também, né? Chega mais? É, rapaz. Tinha que sair na hora. Já tá na hora do pessoal começar a chegar aqui já. 7 horas? Quando ele chegar, 7:30, né? O cara me fechou. Vamos lá. Cuidado, hein, seu louco. Acabou. Não, dirijo. Só quando eu tô bêbado, eu dirijo mal, meu. Me falaram que tinha um tal de Cabu nos seus grupos que carregava os postes tudo nas costas, é isso? Só os caras jogam na frente, porra, caralho. É fácil mesmo. É verdade ou. É, ele levava todos os postes. Gostava de bater no poste. O Neptune falando isso aí pra mim, né? Tô de Cabu. Cabu era louco mesmo. Cabu tá sumido, a gente nunca mais conseguiu falar com ele. Sumido, tentar localizar esse Cabu, hein? Ele é bom de arma, né? É, das armas. É meio rodador, mas era bom de arma, então. Faz parte do show. Tem que cada um saber um pouco, né? Ah, é. Vai deixar aqui mesmo na concessionária dele, de cima? Pode ser, João, lá atrás. Deixa lá atrás. Né? Tá aqui atrás, ó. Quem fala pro cima? Quem fala pro cima ali? Quem entra falar com ele lá? Ele dá um jeito, beleza? Beleza, ó, aí tá entregue. Vai dar o ferro, né? É isso aí, seu. Vou entrar aqui e falar com o Simio, dizer que o carro já tá aqui já. Alô, Simio! Isso aí, Penacol, tá entregue já. Falamos ali com o Simio já. Vamos ligar aí pro Mastix aí, não sei se ele tá com rádio, mas ele deve tá com rádio também. Eu passo o rádio pra ele. Deixa eu ver aqui. Alô, Mastix. Alô. Tá chegando aqui? Eu tô aqui perto. Tô buscando nós aqui, senhor. Já entregamos o carro aqui pro Simio. Tá no esquema. Tá entregue. Aí ele aí, ele aí. Tá ali já. Ah, beleza. Esses caras olhando aí. Gostaram do carro, hein? Os caras tão admirando o carro lá dentro. Esse carro verdade. Lá dentro. É isso aí, seus loucos. Simbora. Missão cumprida. Missão dada. Missão dada. Não cumprido. Show de bola. Isso aí não foi muito difícil, né? Já deu, teve piores já. Não. Eu vou tentar ver se consigo falar com ele, mas faz tempo. Tô vendo se eu localizo o piolho. E mais algum aí. Piolho, você falou que ele era hacker, né? É, ele sempre tava com as listas, passava os negócios de dinheiro. Então, esse. Eu peguei o telefone dele. Mas... doido. Passei todos os telefones deles aí, mas eles não tem os que não atendem mais. Não consigo mais falar com ninguém. Então, negócio louco, né? Eu tentei ligar também, mas não. Ele deve ter estranhado que alguém estranho ligando pra ele. É meio louco, né? Esses caras também são meio loucos, né? Ah, são não. Precisava ter batido só, Mastique, mas tá beleza.
É, ué. Bateu o quê? Olha, espaço que tem aqui. Bateu nada. Então, beleza, então. Isso aí, né? Isso aí, tá precisando dar uma renovada aqui. Tá bem quebrado o vidro aqui, hein? É, passarinho andou cagando aqui no carro, é pra você ver. Deve ser um urubu. Se não, passarinho não, isso é uma... é um urubu. Ah, pai do céu. Isso aí, vamos lá. Vambora. Opa. Pé na cova, tem que avisar lá o Bobô. Só vou avisar ele, hein? Tá, peraí, tu liga pra ele. Viva a voz. Chamando. Chamando. Ó, panampã. É o Bobô, seus loucos. Alô. Ô Bobô, meu filho. Como é que é o negócio mesmo? Você falou que é pra pegar o carro aonde mesmo? Como é que é o negócio? Puta que pariu, vocês não foram lá, o carro aí já era pra ter ido. Calma, rapaz. Missão dada, missão cumprida. Não é, Sandália, né? É, isso aí. Já tá entregue, já. Já tá entregue lá por si, meu filho. Procura falar com ele lá, ver certinho. Depois você deposita o dinheiro na nossa conta aí. Beleza? Beleza. Então tá bom. Falou, seus babaca. Tchau pra vocês. Falou, jovem. É muito louco, rapaz. Ó, pessoal, então fechou, hein? Valeu. Show de bola. Show. Tamo junto. Show, vamos lá. Enquanto isso, o Rick Spray...